Cá estamos a falar de Assassin's Creed Codinome Red novamente, né? Ele está nos holofotes, embora não saibamos quando, né, o jogo vai realmente surgir, ser mostrado e tal. Obviamente nós temos, né, novidades que surgem por conta de terceiros, rumores, vazamentos, e a cada um deles a gente vem aqui, comenta, dá a nossa opinião, se vale a pena acreditar, se não vale, se a fonte é confiável ou não. E hoje nós vamos falar novamente do rumor mais recente, focando em um detalhe em específico, né? Se você não me conhece, eu sou o Kalil e você está no Gamerlil Game. Seja muito bem-vindo ao canal, esse canal que a gente tenta fomentar Assassin's Creed de tudo quanto é jeito, para que os fãs sempre estejam de coração quentinho, né, para com a franquia, seja positivamente, negativamente, mas falando dela, né, assim como a gente tem aquele meme, aquele lance do fale bem ou fale mal, mas fale de mim, é como eu vejo, né, fale bem ou fale mal, mas fale de Assassin's Creed. E é isso aí, galera. É o seguinte, nós vamos falar hoje sobre, novamente, né, sobre a questão do Insider Gaming, né, aquele site no qual o Tom Henderson aparentemente viu, né, um B-roll do game rolando e deu várias informações. E uma das informações que ele comentou eu achei muito interessante, porque é uma das mecânicas que eu realmente... nem mecânica, mas é um lance que existe, né, em Assassin's Creed Valhalla e que eu acho muito legal, por sinal, que é o lance de assentamento. Quem já tem acompanhado aqui os nossos conteúdos, eu acho que a maioria de vocês, né, sabe que o Tom Henderson comentou, né, que uma das coisas que ele viu, que ele tá sabendo, tal, que vai existir em Assassin's Creed Codinome Red, é o retorno dessa questão, dessa mecânica, enfim, desse lance de assentamento, ou seja, uma base para a gente poder construir a nossa casa, né? O nosso lugar, o lugar onde nós vamos ficar no game. Eu gosto muito desse lance desde Assassin's Creed Valhalla, eu acho da hora você ter um lugar fixo, né, para você se estabelecer, e em Valhalla é muito legal, você tem lá a loja, né? Mano, quer apostar que vai ter Reda de novo? Se tiver Reda, mano, se tiver Reda, eu acho que seria muito hilário, né? Terceiro game aí com o Reda aparecendo sem nenhuma explicação até o momento. Bom, enfim, tem lá a tenda do Reda, agora é da Reda, né? Mudaram o sexo do personagem, agora é a Reda, não sei porquê, mas enfim, né? Você tem um lugar para poder comprar e vender diversos itens diferentes. Você pode... Isso em Valhalla, né? Você tem a casa central lá dos vikings, onde você pega quests, você fala com as pessoas que são seus aliados, você tem minigames, você tem quests secundárias, tem, cara, tanta coisa que existe ali, e eu achei isso muito legal. É um espacinho seu para você poder decorar e fazer as coisas de acordo com o que você achar mais interessante, né? E agora, em Assassin's Creed Codinome Red, aparentemente, se for verdade, né, tudo isso que o Tom Henderson vem dizendo, e eu confio nas informações do cara, nós teremos esse esquema novamente aí de assentamento, né, parecido com assentamento, só que dessa vez vai se chamar esconderijo, e é muito mais robusto do que nós conhecemos em Assassin's Creed Valhalla, a começar de não ser um lugar fixo, onde você vai estabelecer esse seu esconderijo, né? Aparentemente, pelo que ele está dizendo lá, você pode colocar esse esconderijo em qualquer lugar que você quiser do mapa, não é um lugar fixo, isso já é legal. Só não é dito ainda se nós teremos como fazer esconderijos, ou se é um único que nós vamos definir no mapa e colocar, né? Seria legal se nós tivéssemos a opção de colocar vários, né? Tipo vários birôs dos assassinos, só que ao invés do jogo colocar ele no mapa como nós conhecemos desde o início da franquia, né? Seria legal agora nós estabelecermos os nossos locais específicos pros birôs, né? Não deixa de ser um esconderijo. E uma dúvida que eu tenho também é como que isso seria de acordo com o próprio... A gente sabe, né, que... Bom, sabemos por rumores, né, que teremos dois jogadores, um vai ser uma ninja, né? Sei lá, uma kunoichi. E o cara vai ser um samurai. Até então a gente não tem certeza quem serão realmente os personagens. Existe rumor se vai ser o Yasuke ou não, tal. Mas, enfim, é dito em rumores que nós teremos 60% do jogo com o samurai e 40% com a personagem kunoichi, a ninja, enfim, né? Cara, se isso for verdade, a pergunta que eu fico em relação a esse esconderijo, né? Vai ter um esconderijo pro samurai, com as coisas, os detalhes, os enfeites, os esquemas pra samurai, e nós teremos um outro pra ninja? Ou vai ser um único lugar onde nós vamos poder tematizar as duas situações, né? Itens ninja, itens samurai. Vocês não se pegaram perguntando sobre isso? Eu me peguei, cara. Porque eu penso assim, se nós formos fazer isso logo no começo do game, nos primeiros momentos junto do samurai, provavelmente nós teremos uma casa à lá estilo, né, samurai, com armadura samurai, com arma samurai, com esse tipo de coisa. E depois que nós estivermos com a outra personagem, nós vai usar esse mesmo lugar, ou nós poderemos criar um outro esconderijo só focado no estilo, nas coisas dela. Eu fiquei bem curioso para saber sobre isso aí. Mas bom, caso você não tenha visto o nosso vídeo anterior, né, a real é a seguinte, vamos lá. As filmagens fornecidas ao Insider Gaming, na condição de que não se tornassem públicas, também mostram uma grande evolução no recurso de Valhalla Settlement, né, o assentamento. Em Red, os jogadores poderão construir seu assentamento em grande estilo chamado esconderijo. O esconderijo é onde o jogador vai poder construir à sua vontade armas, arsenal, dojo, mano, dojo, que louco, velho. Altares, né, e muito mais. Esses edifícios também são personalizáveis, desde a possibilidade de escolher o local da construção. Ah, peraí. Aqui tem um detalhe que eu não tinha notado da primeira vez que eu li e agora, ó. Esses edifícios, ele tá se referindo aos esconderijos ou ele está se referindo a isso aqui, ó, dojo, altar, arma, itens, porque pode ser um único esconderijo de novo, um único assentamento, só que dentro dele você vai estipular o lugar onde você quer colocar o dojo, o lugar onde você quer colocar os altares, o lugar, né? Será que todo mundo, inclusive eu, entendemos errado isso? Será que vai ser um esconderijo com várias construções dentro, edifícios dentro, e esses edifícios que nós vamos definir o que colocar? Ou realmente, aqui, ó, cadê? Aqui. Ou esses edifícios que ele tá citando aqui são realmente os esconderijos. Agora eu fiquei nessa dúvida. Lendo agora de novo com vocês, eu entrei nessa dúvida. Teremos vários esconderijos? Ou teremos vários edifícios para colocar onde nós quisermos dentro do único esconderijo? Faz mais sentido, né? Mas e aí, o que você acha? Coloco na mesa pra gente debater mesmo, cara. Porque agora comecei aqui a matéria pensando uma coisa, sendo que vai ser vários esconderijos e tal e pá. Só que agora, além disso aqui, tem dupla interpretação. Ele não deixou claro. Vamos lá. Esses edifícios também são personalizáveis, desde a possibilidade de escolher o local da construção até a possibilidade de escolher o design do telhado, o layout interno e onde você pode exibir suas armas e armaduras, né? Esse lance aqui a gente não tinha no Valhalla, né? No Valhalla, o assentamento, ele era um conjunto só de coisas e conforme nós íamos upando, né, melhorando esse assentamento, automaticamente as casas iriam surgindo, as opções de criação iam aparecendo também e tal, só que eram fixas, né, não tinha várias aparências e tal. Agora é legal a gente poder colocar o layout interno, telhado de cada um desses edifícios que vão estar dentro do esconderijo, né. Eu acho legal. Só fica mesmo aí essa dúvida, né? Quanto a essa questão de... Vai ser mesmo vários assentamentos. Eu vou até digitar no, pro Tom Henderson no Twitter. Vamos ver o que ele me fala. E se ele me responder, geralmente o cara responde. Se ele me responder, eu vou estar trazendo aqui pra vocês, tá? Mas eu achei interessante. Esse lance de esconderijo pra mim é muito bacana. Você ter um lugar só pra você. E dessa vez ele ser completamente personalizável, né? É o que dá um tchan mais interessante, na minha opinião, tá? Você gosta desse esquema de assentamento? Desde a época lá de Assassin's Creed Valhalla, você curtia isso, né? Comenta aqui que eu quero saber. As demais coisas que forem surgindo, as novidades, obviamente a gente vai trazendo pra vocês. Eu tô adorando fazer vídeo de trecho a trecho das coisas que a gente vai divulgando no canal, que eu acho uma maneira mais legal da gente poder abordar, né, cada tópico, do que fazer um vídeo realmente extenso, abordando tudo de maneira massiva e tal. Tá legal, tá da hora, e espero que vocês estejam gostando também, porque é feito com muito carinho pra vocês, tá bom? Comenta aí a sua opinião que eu quero saber. Valeu, tchau, tchau!